Bom dia, senhoras. Bom dia, senhores. Muito obrigado em nome da Câmara Municipal de Jundiaí, em nome da Ordem dos Advogados do Brasil, São Paulo, especificamente. Muito obrigado a todos vocês que compareceram nesse quinto seminário sobre a Lei de Responsabilidade Fiscal. Vamos convidar para compor a mesa doutor Miguel Haddad, digníssimo prefeito municipal de Jundiaí. Doutor Cláudio Ferraz de Alvarenga, presidente do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Doutor Luiz Silvio Moreira Salatra, digníssimo presidente da COVAP. Doutor André Benassi, digníssimo deputado federal. E ali fossem também digníssimo deputado estadual. Doutor Flávio Deltrá, conselheiro seccional de região de Jundiaí, OAB São Paulo. Doutor Márcio Calazano, conselheiro seccional e membro da COVAP, OAB São Paulo. Doutor Sérgio Rossi, conselheiro substituto do Tribunal de Contas de São Paulo. Doutor Flávio Correia de Toledo Júnior, assessor técnico do Tribunal. Doutor Luciano Pereira dos Santos, presidente da Comissão de Direito Político Eleitoral da OAB São Paulo. Doutora Silvana Lopes Araújo, representando a presidência da subseção da OAB de Itu. Doutora Laurília Veiga, representando a presidência da subseção de Ribeirão Bonito. Vamos convidar agora à mesa os senhores vereadores de Jundiaí. Antônio Carlos Pereira Neto, vereador Antônio Galdino, vereador Felisberto Negri Neto, vereador João Fernandes Juca Chaves Rodrigues, vereador Júlio César de Oliveira, vereadora professora Marisina Martins de Oliveira Cardoso, vereador Horaci Botardo. Lembrando que o vereador Felisberto Negri Neto é o vice-presidente da Câmara e o vereador Horaci Botardo é o líder do senhor prefeito dessa Câmara Municipal. Convidamos também capitão Isaac Klarowski, representando o comandante do 12º GAC, Coronel Pazuki. Doutor Júlio César Ribeiro de Campos, representando o delegado seccional de polícia de Jundiaí, doutor Paulo Picudo. Registramos também e agradecemos as presenças da doutora Maria Aparecida Mazola, secretária municipal de negócios jurídicos da prefeitura, e o doutor Wilson Enrom, que é o secretário de finanças do município de Jundiaí. Para que possamos dar início ao quinto seminário sobre a Lei de Responsabilidade Fiscal, peço a fineza de que todos, em pé, cantemos o hino nacional brasileiro.
Sobre a Lei de Responsabilidade Fiscal, promovido pela Ordem dos Advogados do Brasil, Seção de São Paulo, e pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, com apoio logístico desta entidade, através do Centro de Estudos do Gabinete da Presidência. Os nossos convidados, hoje constituídos por agentes políticos de Jundiaí e região, advogados, servidores públicos e estudantes de direito, e todos aqueles que, direta ou indiretamente, acompanham os trabalhos da administração pública, podem imaginar a importância deste acontecimento para toda a nossa região. Importante em face da atualidade do tema que será abordado, que com certeza irá esclarecer muitas dúvidas sobre a Lei de Responsabilidade Fiscal. Até porque os doutos conferencistas são profissionais especializados nessa área, além de juristas de renome no cenário da administração pública em geral. Contudo, este evento somente foi possível pelo desenvolvimento e cooperação das duas maiores entidades do nosso Estado. A Ordem dos Advogados do Brasil, Seção de São Paulo, presidida pelo excelentíssimo senhor Dr. Carlos Miguel Aydá, que em sua gestão vem dando continuidade aos trabalhos que essa valorosa entidade já vinha realizando. E mais, criando a Comissão Especial de Valorização da Administração Pública, que hoje é o marco referencial para qualquer órgão da administração. Uma vez que o trabalho desenvolvido pelos membros dessa comissão, brilhantemente presidida pelo excelentíssimo senhor Dr. Luiz Silvio Moreira Salata, não medem esforços no sentido de bem orientar aqueles que ali procuram guarida. A segunda entidade que destacamos, sem dúvida, é o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, presidido pelo excelentíssimo senhor Dr. Cláudio Ferraz de Alvarenga. Faço um parêntese aqui e agradeço a sua presença, Dr. Cláudio. O senhor sabe o quanto nós o estimamos e esta Câmara, pela vez primeira, e quis o bom Deus que fosse na minha gestão, na minha presidência, que o senhor estivesse aqui na nossa cidade de Jundiaí, estivesse aqui na Câmara Municipal a presidir essa cerimônia. Nosso particular amigo, exemplo de homem público, que sempre foi. Quando procurador, secretário de Estado, sempre nos atendeu pessoalmente, nunca nos encaminhando para a sua assessoria. E aqui nos bastidores, lembrávamos, juntamente com o prefeito Miguel Haddad, meu ex-companheiro de banco desta Câmara Municipal, quantas vezes juntos estivemos no Palácio dos Bandeirantes, ainda ele quanto vereador, e esta vereadora também, e depois o prefeito de Jundiaí e a presidente da Câmara, também sendo recebidos pessoalmente pelo Dr. Cláudio, lá no Tribunal de Contas. Atualmente, como presidente da Corte de Contas Estadual, realiza uma gestão com a mesma característica de humildade, orientando pacientemente e pessoalmente, como já dissemos, todos aqueles que o procuram
na busca de ensinamentos para bem cuidar da coisa pública. Não podemos ainda nos esquecer a ligação do Dr. Cláudio Alvarenga com a nossa cidade, onde por muitos anos lecionou na Faculdade de Direito Padre Anchieta, auxiliando aquela entidade a formar valorosos advogados para a nossa terra, que com certeza temos muitos aqui nesta manhã. Não vamos nos esquecer mais e paramos por aqui, não sem antes deixar registrada as nossas saudações, a nossa satisfação e o nosso agradecimento à Ordem dos Advogados do Brasil, Seção de São Paulo, na pessoa de seu presidente, Dr. Carlos Miguel Aguiar, ao Tribunal de Contas do Estado, presidido pelo Dr. Cláudio Ferraz de Alvarenga, em nome de quem, desde já, agradecemos todos aqueles que emprestaram o seu dinamismo, seu apoio para a realização deste evento. Aos senhores conferencistas, a todos os funcionários, indistintamente desta Casa de Leis, ao presidente da 33ª Subseção da Ordem dos Advogados em Jundiaí, Dr. Gustavo Leopoldo Marisael de Campos, posto que as inscrições se deram na Casa do Advogado aqui de Jundiaí, além de todos os senhores participantes, cuja presença torna este evento, desde já, um sucesso. Merece destaque o fato de que já no final do dia 21 as inscrições estavam encerradas em face da lotação esgotada. Que pena que a nossa Casa de Leis não é tão grande, nosso espaço, para poder estar recebendo muitas e muitas pessoas mais interessadas em participar deste seminário. Por si só, demonstra a excelência do evento que a Câmara Municipal de Jundiaí tem a honra de abrigar. Finalizo dizendo, sejam todos bem-vindos e esperamos que todos possam tirar o maior proveito possível dos ensinamentos que aqui serão, sem dúvida nenhuma, trazidos. Muito obrigada a todos vocês participantes, muito obrigada a todos os conferencistas, às nossas autoridades, aos companheiros vereadores que vieram prestigiar esse evento. Em especial, muito obrigado ao presidente do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, nosso amigo Dr. Cláudio Alvarenga. Eu passo agora, para a continuidade dos trabalhos, a palavra ao Dr. Luiz Silvio Moreira Salata, presidente da COVAP. Bom dia a todos. Eu, em nome da Seccional Paulista da Ordem dos Advogados do Brasil, eu quero inicialmente cumprimentar a senhora vereadora Ana Tomelli, em seu nome eu saúdo todos os membros da mesa. Quero, de um modo muito especial, cumprimentar o Dr. Cláudio Alvarenga, ministro-presidente do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, que não se isentou nesta jornada hoje em Jundiaí, participando efetivamente deste evento. E para nós, advogados e advogadas, é uma honra muito grande, doutor Cláudio, a sua presença. Eu quero finalmente agradecer ao doutor João Paulo, à doutora Cristina Espósito e à doutora Regina Célia Graça, que juntamente comigo coordenaram a organização e a realização desse seminário com apoio da Câmara Municipal de Jundiaí. Eu peço desculpas pelo atraso, mas nós vamos agora dar início à abertura oficial, que ficará a cargo do conselheiro Cláudio Alvarenga. Eu pediria a todos os presentes, de modo muito especial, aos advogados e advogadas que receberam esta pasta. No seu interior, nós temos um pequeno questionário. Eu pedi a todos, para efeito inclusive de expedição de certificado de carga horária, que fosse preenchido corretamente e que também fizessem alguns comentários acerca da realização do seminário.
Eu quero estabelecer que, inicialmente, o Dr. Cláudio Larrega irá usar a palavra para fazer sua palestra. Posteriormente, o Dr. Sérgio Siqueira Ross, que é do Tribunal de Contas, diretor-geral e conselheiro substituto. E, posteriormente, o Dr. Flávio Corrêa Toledo Júnior. Após essas palestras, essas exposições, nós iremos franquear as perguntas que deverão ser formuladas por escrito e endereçadas à mesa. Eu desejo a todos um bom dia e um bom trabalho a todos. Muito obrigado. Quem já passou pelo magistério conhece.
bela alegria de reencontrar tantos alunos da nossa querida Faculdade de Direito Padre Anchieta, uma das quais a minha direta, inesquecível, querida ex-aluna e sempre querida amiga Ana Tonelli, para minha alegria, preside esta sessão. Em nome dela, externo a alegria de rever a tantos ex-alunos, a alegria de encontrá-los, colhendo hoje retribuição por tantos anos de estudo e de dedicação. De todo jeito, a alegria maior que sinto está, sem dúvida, em tratar de um tema especialmente relevante: a Lei de Responsabilidade Fiscal. O Tribunal de Contas de São Paulo pensa que a Lei de Responsabilidade Fiscal ela tem uma motivação muito importante. A Lei de Responsabilidade Fiscal ela foi editada para atender a uma inspiração social, a uma exigência da comunidade. A sociedade brasileira não aceita mais que se façam desatinos com o dinheiro público. A sociedade brasileira não tolera mais desmandos com o dinheiro dela. Não tolera, evidentemente, atos de corrupção, atos de improbidade. Mas não é só isso que a sociedade brasileira não tolera, nem pode tolerar mais. A sociedade brasileira não mais pode tolerar que sejam feitos com o dinheiro retirado dela gastos com despesas não planejadas, com despesas inconsequentes e com despesas excessivas. Despesas não planejadas, despesas inconsequentes, são gastos feitos com o dinheiro da comunidade sem que ela receba em retorno, representado por bens e serviços, aquilo que é tirado dela mediante a carga tributária. Uma cena que ficou muito gravada na minha memória foi esta. Quando eu me formei com 22 anos e fui começar a minha vida na cidade de Pacaembu, na Nova Alta Paulista, logo conheci um monumento ao gasto público inconsequente e não planejado. Como vocês sabem, o espigão da Nova Alta Paulista se separa do espigão da antiga Noroeste pelo Rio Feio, um rio largo e importante. Entre Pacaembu e Mirandópolis, que é a cidade correspondente da Noroeste, havia uma ponte de concreto sobre o rio, extensa, caríssima, sem que existisse, quer do lado da Alta Paulista, quer do lado da Noroeste, nenhuma estrada. Era um monstrengo caríssimo de concreto armado, feito com dinheiro da comunidade, que não recebia há muitos anos nenhuma retribuição pelo serviço gasto. Mas isso é coisa da década de 1960 e só em 1990 é que foi feita a estrada nas duas pontes, nas duas pontas da ponte. A sociedade brasileira não suporta mais despesas como essa. Inconsequentes, não suporta mais despesas não planejadas. E também não suporta mais
despesas excessivas realizadas com base numa arrecadação prevista, mas absolutamente fictícia. A sociedade brasileira não pode mais tolerar que os orçamentos sejam elaborados mediante fixação de uma despesa absolutamente descompassada com a realidade para cobrir despesas de igual valor que serão excessivas porque a previsão de arrecadação não passa de peça de ficção. Despesas não planejadas, despesas inconsequentes, são despesas que não devolvem à comunidade o que delas é tirado na carga tributária. Despesas excessivas geram endividamento da administração pública e um cortejo de inconveniências que vem atrás disso. O endividamento do poder público acarreta, em primeiro lugar, o pesado encargo da dívida. Lá vem juros, lá vem correção monetária, lá vem muita vez a correção cambial, tudo a ser pago por conta de arrecadações futuras, do sacrifício futuro da população, às vezes do sacrifício de gerações futuras. O endividamento do poder público gera pesado encargo com a administração da própria dívida. Gera elevação da carga tributária, aumentando o que se tira no exercício futuro de cada cidadão. A longo prazo, inviabiliza as políticas públicas, a longo prazo impede o atendimento de gerações futuras, porque se gasta antes aquilo que deveria ser aplicado adequadamente no futuro. E tudo isso vem com a seguinte agravante. Isso é feito fundamentalmente em prejuízo da camada mais pobre da população, o que acaba por agravar mais e mais um dos maiores problemas do nosso país, que é o problema da desigualdade social, o problema da disparidade da riqueza. A lei de responsabilidade fiscal, o que quer? Ela quer exatamente obter uma administração equilibrada, uma administração responsável. Quando se vê o nome pelo qual a lei é conhecida, a lei da responsabilidade fiscal, a primeira impressão que se pode ter é que é mais uma lei de responsabilização, como são o Código Penal, a lei de improbidade administrativa e tantas outras. O nome lei de responsabilidade fiscal não deve sugerir isso. A lei de responsabilidade fiscal traz consigo sanções, traz consigo punições, cuja aplicação todos queremos evitar. O que é importante não é o que ela tem de responsabilização de eventuais infratores da lei. O que ela tem de importante é que essa lei traz um arcabouço de normas, um conjunto de provimentos que visa obter responsabilidade na administração do dinheiro da sociedade. O que se quer é que essa administração seja feita com responsabilidade. A lei de responsabilidade fiscal não veio para punir, veio para ajudar o administrador público a gerenciar o dinheiro da sociedade de forma consequente, de forma responsável. Fundamentalmente,
o que a lei da responsabilidade fiscal faz é estabelecer normas sobre 5 pontos sem os quais o Brasil não terá nunca a administração pública responsável que está no coração de todos nós. Ali se exige, em primeiro lugar, um planejamento criterioso da despesa e um planejamento criterioso da receita. O que se quer é deixar de fazer com que o orçamento seja, como dizemos no Tribunal de Contas, uma peça de ficção, mas que seja um norte, um rumo, um programa feito com base em receita possível e despesa responsavelmente possível. O nosso querido Sérgio Rossi costuma brincar, lembrando uma frase de um ministro alemão que dizia o seguinte: nunca se mente tanto quanto antes das eleições, durante a guerra e depois das pescarias. E o Sérgio acrescenta: salvo na elaboração da peça de ficção chamada orçamento. A primeira providência que a lei de responsabilidade fiscal quer é conseguir tratar bem a elaboração orçamentária. Ela traz normas, traz preceitos baseados fundamentalmente no TP, Plano Plurianual, Lei de Diretrizes Orçamentárias e Lei Orçamentária Anual, para conseguir esse objetivo. Esse é o primeiro grande ponto. O segundo ponto que a lei exige é que haja responsabilidade na execução orçamentária. E aqui, não se quer administração responsável apenas na realização de despesa, assunto que está na mente de todos nós. É preciso acabar também com a irresponsabilidade na administração da receita. Não tem mais cabimento renúncia de receita motivada por fim não social, renúncia de receita legítima decorrente de desleixo com os mecanismos da declaração. Execução fiscal responsável exige gastos bem feitos e exige receita bem arrecadada. Tanto é irresponsável o agente público que malversa a despesa, quanto é irresponsável o agente público que deixa de obter a receita que legitimamente o ente público tem direito. Planejamento adequado, responsabilidade na execução. O terceiro ponto fundamental da estrutura da lei de responsabilidade fiscal diz respeito à transparência. Para que a lei de responsabilidade fiscal pegue, é absolutamente dispensável que disso participe a comunidade. Participe por seus representantes do poder legislativo, que têm relevantíssimas funções a respeito, e que participe através de participação direta da comunidade. Essa participação direta da comunidade é assegurada mediante um conjunto de providências. A lei de responsabilidade fiscal torna, por exemplo, previsão legal a realização das audiências públicas na elaboração do orçamento. Isso deve ser exigido pela comunidade
e estimulado pelos agentes políticos, porque ninguém sabe melhor do que o povo qual é a despesa pública que é mais importante. A lei de responsabilidade fiscal exige a publicação de demonstrativos e de relatórios de acompanhamento de despesas de todos os entes públicos. Ali estão previstos demonstrativos e relatórios bimestrais e quadrimestrais cumulativos, os bimestrais, que devem obrigatoriamente passar por publicação e que devem necessariamente passar, conforme previsão legal, pela realização de audiências públicas ou legislativas. A participação da comunidade é absolutamente fundamental para que a lei pegue e para que a responsabilidade fiscal, nos termos postos, não de punição, mas de boa execução do dinheiro público no aspecto da receita e no aspecto da despesa, é fundamental. Primeira providência, pois, planejamento adequado. Segunda providência, responsabilidade na execução do planejamento. Terceira, transparência. O quarto grande mote da lei é o mote do acompanhamento, da fiscalização e do controle. O Tribunal de Contas tem nisso uma responsabilidade social muito grande. Estamos nos esforçando muito para cumpri-la. Corremos o estado inteiro realizando encontros como esse, nem sempre com a boa e sempre bem-vinda companhia da Ordem dos Advogados, em todas as regiões do estado. Ontem à noite estive em Taubaté e o Sérgio me dizia agora há pouco que esse ano temos 42 reuniões feitas em todas as regiões do estado para tentar discutir a aplicação da lei. Mas não basta. O Tribunal de Contas tem que se aparelhar e está buscando fazer isso para bem fiscalizar as contas. Mas mais importante do que essa boa fiscalização de contas, mais importante do que julgar contas irregulares, mais importante do que condenar agente público, eventualmente infrator da lei, mais importante do que tudo isso, é que haja um bom acompanhamento, um bom controle paralelo. A lei impõe que durante a execução orçamentária sejam feitos incontáveis relatórios sobre os quais conversaremos aqui a respeito da execução. São relatórios quadrimestrais, são relatórios, já disse, cumulativos bimestrais, que devem ser encaminhados ao legislativo para exame, que devem ser submetidos à audiência pública e que devem ser remetidos ao Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas tem o dever de verificá-los e tem o dever de tomar medidas. Essas medidas, em alguns casos, são medidas de simples alerta. Quando, por exemplo, um ente público se aproxima bastante dos limites de gastos máximos em certos setores da administração, o Tribunal de Contas tem que fazer um mero alerta ao administrador. A Constituição estabeleceu, e a lei de responsabilidade fiscal reforça isso, que há um limite máximo de despesas com o pessoal. Isso é fundamental porque alguns administradores assumem o cargo e contratam despudoradamente pessoas, muitas vezes em mero exercício de coronelismo político,
e mede a retribuição da palavra dos políticos quando se faz prática de puro nepotismo. Daí esse limite. Quando um órgão de administração dele se aproxima, isto é apurável através daqueles relatórios aferidos. O Tribunal de Contas tem um caso em que esse limite se aproxima, o primeiro dever que é o dever do alerta. Você está chegando lá. Se o relatório revela que o percentual de aproximação é ainda maior, o Tribunal de Contas tem que determinar a adoção de providências para que aquela marcha em direção ao desastre não se consuma. E quando o limite é excedido com infração à lei, tem que determinar as medidas de correção e punitivas cabíveis. Isso que é dito a respeito de despesas com o pessoal, vale, como veremos aqui, para outros tópicos. O que é importante é que essa lei não é mais daquelas que só quer que se fiscalize e se controle o desastre consumado. O Tribunal de Contas, que tem uma grave responsabilidade fiscal a cumprir ali e que precisa cumprir para a preservação da instituição, está encarregado dessa fiscalização concomitante, que é muito mais importante do que a posterior. A posterior vem quando o mal está feito. A concomitante evita muita vez que o mal maior se estabeleça. Para essa fiscalização concomitante, a participação da comunidade através da necessária transparência dos mecanismos de administração é absolutamente fundamental, como é absolutamente fundamental a atuação do legislativo à casa do povo. A lei, pois, se apoia em 5 mortes fundamentais: o planejamento, a execução responsável, a transparência, o controle, sobretudo concomitante, e, por fim, a punição. Esse é o aspecto mais desagradável, esse é o aspecto indesejado. O Tribunal de Contas de São Paulo entende que punição é indesejável, pois punição não deve existir, punição em nada melhora a vida da comunidade. É medida reservada para mal feito e que não evita o desastre que já aconteceu. Importante a tarefa de bem compreender a lei, importante a tarefa de bem acompanhar, de fiscalização concomitante. Aí o nosso entusiasmo em estar aqui hoje. O que o Tribunal de Contas quer é que bem se compreenda a lei e que juntos, todos nós, atendamos ao seu escopo, atendamos à sua finalidade. O escopo da lei é que se melhore a vida do povo. O escopo da lei é que todos possamos contribuir para uma sociedade mais justa, para uma sociedade mais equilibrada. O escopo da lei, numa palavra só, é que todos dela nos utilizemos para construir uma sociedade mais justa, com melhor distribuição de riqueza, uma sociedade, enfim, que atenda o sentimento de justiça que está no coração de todos nós. É por isso que estamos aqui, é por isso que o Tribunal de Contas diz braços com o braço,
É por isso que todos queremos participar com vocês desse evento. Muito obrigado. Por isso que eu fiquei tão entusiasmada, né, por ele ter vindo. Nós queremos aqui registrar e agradecer a presença da doutora Silvana Lopes de Araújo. Ela representa o presidente da 53ª subseção da OAB da cidade de Itu, a grandiosa Itu, literalmente falando. Muito obrigado pela presença. E ela diz, doutor Mário, que ela foi sua aluna. Depois ela vai querer tirar uma foto com o senhor, se possível, com os demais membros da mesa. Claro que pode, nós vamos ter aí pessoal para estar fazendo isso. Doutor Cláudio, em nome da Câmara Municipal, em nome de todos os vereadores a quem represento nesta mesa, apenas que a presidência representa, mas somos todos 21 vereadores desta casa que fazem essa pequena homenagem para que o senhor leve uma recordação desta data para nós, marcante, com certeza, para que o senhor, junto com os demais títulos e demais honrarias recebidas. Obrigado. A Ana é tão competente que, apesar de ter sido minha aluna, conseguiu ser presidente da Câmara de Jundiaí. Isso graças à boa vontade, graças ao apoio de todos os companheiros e companheiras vereadoras da casa, indistintamente, né, que elegeram a primeira mulher a administrar a Câmara. Isso para mim é um orgulho, não no sentido de vaidade pessoal, não é isso, mas acreditem, é algo que eu gosto muito e espero cumprir com dignidade até o dia 31 de dezembro, para deixar o meu cargo aí, não sei se para um homem ou para uma mulher, mas que realmente continue, tenho certeza que todos aqui têm capacidade para continuar tão bem ou bem melhor do que eu fiz. E fico feliz por ver aqui, eu contava por altos uma presença de umas 230 pessoas por aí, e mais ou menos 40% a 50% de mulheres. Nada contra os homens, mas até outro dia ficávamos restritas, doutor Cláudio, ao fogão, à máquina de lavar ou ao tanque, não é? Hoje, além disso, calcamos um passo a mais. Não deixamos de lado essa que dizem ser a nossa obrigação dos deveres da casa, mas conseguimos conciliar e fazemos tudo ao mesmo tempo, não é? Muito obrigada aos homens e muito obrigada a vocês todas as mulheres que comparecem aqui nessa noite. Nós vamos prosseguir nas exposições e nós convidamos agora o Dr. Sérgio Siqueira Ross, que é secretário-diretor-geral do Tribunal de Contas e também conselheiro substituto daquela corte, que irá expor o tema A Visão Panorâmica da Lei de Responsabilidade Fiscal. Antes de passar a palavra ao Dr. Sérgio Ross, em nome da Comissão Especial de Valorização da Administração Pública da UB de São Paulo, eu quero registrar também os agradecimentos a uma pessoa que trabalhou muito para a realização desse seminário, o conselheiro seccional que representa a região de Jundiaí no Conselho da UAB de São Paulo, Dr. Flávio Delbar. Muito obrigado, Flávio. Palavra ao Dr. Sérgio Siqueira Rossi. Doutor, desculpe, eu acho que, perdão, acho que a gente poderia deixar à vontade, deputado, representante do delegado seccional de polícia, com os vereadores, inclusive peço desculpas em nome do prefeito Miguel Haddad e do deputado federal Ari Fossi, ambos foram até o Paço, que estão recebendo, já estavam com o horário marcado, representantes de um Ministério, se não me engano, o Ministério da Educação de Brasília, que ia estar aí no Paço e já estava em cima da hora, por isso que eles se retiraram. Peço desculpas em nome deles, ao doutor Cláudio, que estava falando, e a todos os presentes. Os que tiverem compromisso e quiserem deixar a mesa, fiquem à vontade. Deputado Ari Fossi também,
Ele está aí ainda, mas com certeza também em plena campanha deve estar aí com a sua correria. Fique à vontade também a hora que quiser. Muito obrigado. Queria convidar o doutor Luciano Pereira dos Santos, que preside a Comissão de Direito Político e Eleitoral da OAB de São Paulo, para compor a mesa principal. Muito bom dia, uma satisfação, uma honra, um prazer. E por uma questão de certeza, é da pessoa da senhora doutora Ana Tonelli que eu quero cumprimentar todos os presentes. As mulheres não são só a maioria, mas são efetivamente em grande comando do momento, falávamos isso há pouco. Então a senhora aceite carinhosamente meu abraço e todas as demais autoridades. Depois a senhora também não devia ter dito para as pessoas ficarem à vontade e saírem nesse momento, porque se nós fizermos um comparativo com um jogo de futebol, e eu não sei se vocês pagaram ingresso, mas se pagaram, pode ir embora, porque já valeu. O que o presidente fez, acaba qualquer conversa. Né? Esgotou, veio e disse com o brilho e com a inteligência de sempre, aquilo que era preciso ser dito. Cochichava com o Flávio aqui, o que é que nós vamos fazer aqui hoje? Muito difícil, não sabem os senhores o quão difícil é falar em presença do presidente, e por isso, presidente, meu querido presidente, peço desculpa se não aprendi todas as suas lições, não é porque o senhor não sabe ensinar. E quem fala por aí traz uns apetrechos, né? Eu recentemente furtei esses cartões em um desses eventos, e tem 5 minutos, 3 minutos e 1 minuto. Eu fico com eles na frente para dizer que está na hora de parar. Talvez eu hoje sume esses 3 cartões e com isso possa esgotar o que devesse falar sobre a lei de responsabilidade fiscal. Porque o presidente fez a abordagem que é precisa, que é adequada e que não é inventiva, é da lógica. Então restou para nós, especialmente para ele, carregar o piano mais tarde, dando uma explicação bastante técnica, detalhada, do que é que significa cada passo dessa lei de responsabilidade fiscal. E eu fiquei com a visão panorâmica. A visão panorâmica é que passeia por cima, olha, diz tudo, todo mundo pensa que a gente sabia, e no fim não é bem isso. De primeiro, talvez não houvesse necessidade da lei de responsabilidade fiscal se o agente político e se a sociedade agisse com responsabilidade. Por isso que a lei chama a lei de responsabilidade fiscal. Não tem nenhuma grande novidade na lei. Desde do Código de Contabilidade Pública, e para não voltar muito, nós estamos na Lei 4.320, para lembrar que sempre se falou em orçamento. O que não se falou foi em orçamento com seriedade. Foi preciso que viesse a Lei de Responsabilidade Fiscal e trazer ameaças e penalidades institucionais para que se levantasse toda a mídia visual, falada, escrita, para dizer a importância da lei de responsabilidade fiscal, que vem acompanhada da lei de crimes fiscais. Esses dois conjuntos acabaram fazendo com que todo mundo voltasse a atenção para a lei de responsabilidade fiscal. Mas, na verdade, nós precisamos olhar e analisar e verificar que, quando ela foi editada, veio cercada de muitas críticas. Estávamos afrontados na nossa soberania, porque isso se tratava de uma imposição do Fundo Monetário Internacional e de outros organismos internacionais, e que a experiência da Nova Zelândia talvez não fosse adequada para ser moldada ao Brasil, mas uma lei que não é nenhum primor sobre o aspecto constitucional, e eu não me atrevo a adiantar nenhum juízo, porque estou diante de um querido e eminente mestre que falará com toda a propriedade sobre isso, mas ela veio no contexto de uma chamada reforma do Estado, ou seja, uma emenda constitucional venha
A Tolle diz que em 180 dias haveria necessidade de uma lei que viesse a regulamentar os artigos 163 da Constituição Federal, e não ficou, evidentemente, no 163, porque regulamentou o 165, o 167 e o 169. Portanto, trata-se de uma lei que veio trazer uma nova concepção. E se criticou muito que estivesse afrontado a soberania, porque estavam se impondo limites, condições. Mas uma análise mais fria, mais calculada, vai ver que não foi a lei de responsabilidade fiscal que estabeleceu limites para a aplicação de recursos no ensino. Isso vem de uma norma constitucional. Tampouco trouxe grande novidade no controle de gastos de pessoal, porque esta disposição vem de dispositivos transitórios da Constituição de 1988, depois regulamentados por duas leis, estabelecendo os limites de pessoal, tão somente mantidos pela lei de responsabilidade fiscal. A grande novidade nesse particular seria a repartição de responsabilidades no montante a ser despendido pelo município, a meu sentir, uma medida de inteira justiça, porque até bem pouco somente o chefe do executivo se via espremido pela necessidade de cumprimento de um limite de gasto pessoal. De igual sorte, não era necessário dizer que o orçamento é uma peça que deva ser equilibrada. Isso era o óbvio, era o justo. Portanto, nós só precisamos saber se a lei trouxe os mecanismos necessários para que se fizesse o cumprimento adequado do que o meu querido presidente disse, do planejamento. Ou seja, quem se der ao trabalho de verificar o parágrafo 1º do artigo 1º da lei, verá que ela tem dois rumos absolutamente bem definidos: ação planejada e transparência nos atos da administração pública. E traz mecanismos para que essa ação planejada, efetivamente, seja feita com responsabilidade. Disse bem, presidente, um tripé. Esta lição que ele ensina e essa postura que sempre invoca é a lógica do que se pretende com a responsabilidade no gasto da finança pública. Ou seja, nós temos a partir de agora, e aqui também realce-se, nenhuma novidade. O tripé é composto pelo plano plurianual, o chamado PPA, até então o plano plurianual de investimentos, que não é nenhuma novidade, basta a leitura da Constituição de 1988, nenhuma novidade na lei de diretrizes orçamentárias e muito menos novidade na lei orçamentária anual. Somente traz com clareza mediana a necessária inter-relação desses três diplomas para que efetivamente haja a possibilidade de um planejamento sério e não a peça de ficção aludida pelo eminente presidente do Tribunal de Contas. Ou seja, cai por terra, por exemplo, aquele tabu de que como nós podemos falar em relação das três peças, se cada uma delas deve ser encaminhada a um tempo durante o exercício. Eu acho que não tem nenhum sentido essa argumentação impeditiva de integração das três peças. Ora, por quê? Porque quem se der o órgão setorial, ao elaborar o orçamento anual, poderá fazê-lo exatamente em conjunto com o plano plurianual e com a LDO. A remessa da peça é a ator posterior. Ou seja, no primeiro ano de mandato, o mandatário tem a obrigação de preparar o seu plano plurianual, que vai vigorar por 4 anos. Esse é um aspecto importantíssimo do ponto de vista da responsabilidade. Ou seja, o atual mandatário acaba por cumprir 3 anos do plano plurianual que fez, e o primeiro ano, que é o último do mandato anterior. Nenhuma dúvida sobre isso. Portanto, ele vigora por 4 anos. Se faz no primeiro ano de mandato, para cumprir o mandato, ainda se estender por mais um ano. Muito bem. Na elaboração desta peça, que é a peça importante, porque é a peça do investimento, é a peça da despesa de capital, precisa estar absolutamente acordada com aquilo que será a diretriz orçamentária do governo.
Enquanto a peça do orçamento plurianual é uma peça um pouco mais rígida, a peça da lei de diretrizes orçamentárias, ao contrário, é possível ser amoldada. Ela é feita para um triênio. Na verdade, sempre se permitiu que haja uma reprogramação para os dois anos seguintes. E a lei orçamentária anual é tão somente a destinação das fatias de recursos para o atendimento do plano plurianual e das diretrizes estabelecidas. Claro que soma-se a isso todas as despesas de custeio que devem estar programadas no plano plurianual e todas as ações decorrentes de imposição constitucional, assim são a aplicação de recursos no ensino, na saúde, e todas aquelas verbas que nós costumamos chamar, na linguagem da fiscalização, como verbas carimbadas. Ora, então, quais seriam as grandes novidades da lei de responsabilidade fiscal se não haveria necessidade? Isso porque já teríamos legislação falando sobre a necessidade de um orçamento planejado e responsável. Eu diria que o artigo 4º da lei começa a trazer então as grandes novidades, porque o artigo 3º foi vetado, então fica a impressão de que não há necessidade de fazer o plano plurianual, mas na verdade isso é uma exigência constitucional que não vai ser alterada em função do veto operado no artigo 3º. Então, no artigo 4º da lei de responsabilidade fiscal, ao tratar das leis da lei de diretrizes orçamentárias, nós vamos ver que se introduz aí um novo conteúdo importante, diferente daqueles que está alinhado com o artigo 165 da Constituição Federal. E qual é esse conteúdo? É a necessidade que a lei de diretrizes orçamentárias estabeleça com precisão o equilíbrio entre receitas e despesas. Parece que é uma coisa óbvia, mas foi preciso que a lei dissesse que na lei de diretrizes orçamentárias haverá dispositivos e demonstrativos mostrando o equilíbrio de receitas e despesas. E aí, Miguel, bom, muito bem, mas o orçamento sempre foi feito equilibrado, porque quando eu fecho a peça orçamentária, eu tenho receitas e despesas iguais e, portanto, o orçamento é equilibrado. Por isso disse o presidente que a execução orçamentária precisa ser feita de forma responsável. E dirão, há mecanismos para que haja esse equilíbrio de contas entre receitas e despesas? Este um outro novo conteúdo da lei de diretrizes orçamentárias, porque cria um veículo, um instrumento chamado limitação de empenho, que para os mais antigos aqui equivale àquilo que nós chamamos de congelamento de dotações. Ou seja, há um dispositivo que, se houver um desequilíbrio onde a despesa esteja superando as receitas, entra em campo a limitação de empenho, que nada mais é do que o que diz, limita-se a movimentação orçamentária e financeira do poder, ou seja, reduz-se a atividade econômica do poder através da redução dos empenhos, que são os veículos que acabam deduzindo as dotações orçamentárias. É o artigo 9º da lei. Esse novo conteúdo é um mecanismo extremamente importante para fazer valer a necessidade do acompanhamento e do equilíbrio do orçamento. Muito bem. E aí se fala muito em orçamento responsável, em planejamento. O presidente citou a peça fictícia que ela sempre foi na administração. E eu diria que a lei de responsabilidade fiscal vem mostrar que é necessário iniciar o planejamento primeiro elegendo as receitas, para posteriormente eleger as despesas. Bom, você está falando óbvio. Absolutamente. Era exatamente o contrário. Todos iniciavam o orçamento pelas despesas. Porque ou elas são conhecidas, ou elas são criadas com uma facilidade enorme. O que nós vamos fazer? Vamos fazer um viaduto. Coloque aí. O viaduto de Pacaembu foi deste jeito. Num ato irresponsável,
foi colocado como despesa sem que se estabelecesse previamente quais seriam as receitas para arcar com aquelas despesas. Portanto, primeiro as receitas e depois as despesas. E que receitas? As receitas efetivamente possíveis de serem arrecadadas. O que quero eu com isso dizer? Nós temos visto no nosso cotidiano peças orçamentárias em que se indica que o IPTU de determinado exercício foi estimado em 10 mil reais e ao final do exercício ele foi arrecadado no montante de 9.500, estou simbolizando isso. Ora, se no exercício seguinte o poder público não tomou nenhuma ação efetiva que levasse ao aumento da contribuição do IPTU, eu daria um exemplo trivial, como por exemplo, ele não ter atualizado a sua planta genérica de valores, como é que eu posso ler na peça não aumentou a base de cálculo e não aumentou a alíquota de contribuição? Como é que eu posso ler na peça orçamentária do exercício seguinte que o IPTU será de 15 mil? Aonde estaria a justificativa para esta elevação de 5 mil, se nenhuma medida eficaz foi tomada? Aí está a grande ciência da lei de responsabilidade fiscal, que exige do administrador uma referência aos três exercícios anteriores, na sua lei de diretrizes orçamentárias, e a projeção para os dois exercícios seguintes. Ou seja, a necessidade da comparação entre um e outro para que se justifique a arrecadação então prevista. Então, torna-se efetivamente aquilo que deveria ter sido sempre o orçamento, uma peça científica, elaborada com precisão. Claro, já chegam as intercorrências que levam ao não atingimento da arrecadação prevista, a situação social que vivemos, o desemprego, a inadimplência, que são absolutamente permanentes, mas isso tudo não pode estar somado à irresponsabilidade de prever receitas que jamais serão arrecadadas, porque este era efetivamente o vício que campeava na administração, as seguidas realizações de déficit que acabam se tornando na dívida e que hoje chegamos ao número de 700 bilhões de dólares, uma dívida que consideremos de difícil equação nesse momento, ainda que todos estejam a dizer que ela é administrável. Quem quiser entender bem a lei de responsabilidade fiscal e com a simplicidade que efetivamente ela deve ser vista, já que ela não traz essa desfiguração da administração tão alardeada, levem o cotidiano das suas próprias casas. Levem a situação do pai de família, e aqui o pai pode ser a mãe de família, senhora presidente, a mãe de família responsável, que ao se reunir com a família, acaba por estabelecer qual é a receita mensal da família. E por via de consequência, se nenhuma intercorrência houver, se ninguém estiver desempregado, se não houver nenhuma situação anômala, qual é a receita anual desta família? E a partir daí, vamos estabelecer onde vamos gastar o nosso dinheiro. Certo? Ou seja, uma família que tem 4 ou 5 salários ou 4 ou 5 fontes de renda vai estabelecer depois suas despesas, seja o condomínio do apartamento, seja o aluguel da casa, seja a prestação, o financiamento, a alimentação, o transporte, a educação. E nós precisamos chegar no final do mês com a certeza de que aquilo que recebemos seja suficiente para arcarmos com os nossos compromissos. Se isso não acontece, o que, que nós fazemos? Certamente, pode não ter acontecido com vocês, mas aconteceu comigo. A gente entra no cheque especial, né? Gasta um pouquinho de cheque especial. Como o juro é alto, o gerente diz assim,
faz um crédito pessoal que o juro é menor, você paga em 12 meses. Aí você envia mais uma prestaçãozinha no seu orçamento. Como isso não deu certo, você tira férias para receber o terço funcional, espera a gratificação do Natal e depois pede dinheiro para o parente. E aí você fica inviabilizado de se encontrar com a família, seja em casamento, seja em velório. Uma situação absolutamente trágica se não houver esse planejamento. Ou seja, é simples demais transpor isso, claro, e guardadas as devidas proporções, com todas as complexidades de uma administração, mas é simples demais imaginar como seja possível ter um orçamento planejado e responsável, onde se estabeleçam prioridades. Por exemplo, não há como se preocupar com a aplicação de recursos do ensino no orçamento, porque a norma constitucional já impinge ao administrador 25% das receitas provenientes de impostos. Ou seja, esta fatia das receitas de impostos é destinada ao ensino. Não há ciência nisso. Não há ciência também em saber que não há que se preocupar, o que há que se preocupar é a possibilidade de uma aplicação de percentuais maiores do que esse. Estamos falando dos mínimos em função de todas as dificuldades. Não há também que se preocupar com a aplicação de recursos na saúde, porque também é um comando constitucional contido na emenda constitucional do 1029, estabelecendo isso. Não há também que se preocupar muito com as despesas de pessoal, somente de controlá-las, porque há um limite de gastos. Ou seja, se nessa arrumação toda de obrigações restam recursos, são esses recursos que terão que estar bem planejados, porque ali traz limites para o endividamento. Os municípios não podem ter uma dívida superior a 1,2% da sua receita corrente líquida. Ou seja, há um freio considerável nisso, e saem os juros que já é uma dívida razoável. Ou seja, o município pode ficar devendo uma vez 0,2% do seu próprio, da sua própria arrecadação. Não considere que isso seja pouca coisa. Então, está muito claro e muito aparente que é isto que a lei de responsabilidade fiscal quer. E se nós fizermos o planejamento como estabelecido, nós não teremos dificuldades de executá-lo com responsabilidade. Se nós fizermos uma previsão da arrecadação que seja efetivamente aquela que é a precisa, nós temos que contingenciar os gastos, nada além disso. Eu não posso aceitar as críticas que fazem e dizem que isto põe um gesso na administração. Eu prefiro entender que isto põe uns freios no administrador, que ao estabelecer o seu orçamento, programa, o seu plano plurianual ou a sua ação governamental, o faça segundo as suas possibilidades orçamentárias. O grande problema está em que existe um programa de governo que nada mais é do que um plano plurianual de todos os investimentos e todas as ações governamentais que vão ser realizadas, e que efetivamente depois na comparação com a execução propriamente dita não se efetiva. E é por isso que nós temos sabidamente as dificuldades orçamentárias então tidas. Outra coisa extremamente importante é que a lei de responsabilidade fiscal não dispensa nenhum órgão ou ente público da sua abrangência. O artigo 2º da lei diz que todos os órgãos da administração pública, direta e indireta, estão alcançados pela lei de responsabilidade fiscal. Ou seja, todos os poderes e todos os seus órgãos controlados, autarquias, fundações, fundos, só existe uma exceção de não alcance, de não abrangência, de não aplicabilidade da lei de responsabilidade fiscal. São as empresas públicas não dependentes, ou seja, aquelas que não dependam de recursos para a sua manutenção e para os seus investimentos. Não se caracteriza a empresa pública como não dependente se houver um aumento de capital, ou seja, se o seu controlador
investir em recursos para aumento de capital, isso não caracteriza a dependência. O exemplo mais típico de uma empresa pública não dependente é a Petrobras. De resto, todos os órgãos da administração são alcançados pela lei de responsabilidade fiscal, com uma pequena diferença. E assim mesmo as empresas públicas não dependentes ou dependentes podem ter uma sazonalidade na sua responsabilidade, porque pode ser que em um determinado exercício ela não necessitou de recursos do poder controlador, num exercício futuro vai depender, nesse momento ela estará sujeita às exigências da lei de responsabilidade fiscal. Somente com uma única diferença, é que a relação de responsabilidade da lei ou o órgão de fiscalização, no caso específico do Tribunal de Contas, é o do chefe de poder. É ele que caminha para o Tribunal de Contas o relatório resumido de execução orçamentária, é ele que caminha no Tribunal de Contas o seu relatório de gestão fiscal. Mas relatórios esses preenchidos sob o comando também das administrações que sejam controladas, a DAC, a Fundacional ou as empresas. Isso significa o quê? Por exemplo, no município de Jundiaí, que tem 54% das receitas correntes líquidas para gastar no pessoal. Significa que todos os órgãos da administração pública do Poder Executivo, as autarquias, as fundações e as empresas controladas, estarão contidas dentro dos 54% destinados à despesa de pessoal do município. Portanto, esta é a grande responsabilidade dos órgãos controlados. A abordagem sobre a renúncia de receitas também é um capítulo muito importante, um capítulo fundamental da lei, porque acaba exatamente com aquilo que o Dr. Cláudio Amarela disse, com a irresponsabilidade na não arrecadação do recurso público. Não, ao contrário do que disseram lá no início, estavam proibidas as renúncias de receita. Absolutamente. É que se estabelecem duas condições para que ela se opere. A demonstração de que a renúncia que estará prevista na lei de diretrizes orçamentárias não afetará as metas estabelecidas, e que se isso for afetado, seja demonstrada também na lei de responsabilidade fiscal de que forma será compensada essa perda de arrecadação. Mas as condições são impostas pela própria lei. Ou se aumenta a base de cálculo, ou se aumenta a alíquota de contribuição dessa base de cálculo, ou se cria um novo tributo. Não existe outra forma compensatória. Portanto, exige-se aí do administrador público responsabilidade quando ele resolver abrir mão de uma receita que seja do município. E que teve mesmo como fundamento básico colocar um pouco de fim naquilo que nós chamamos como guerra fiscal, onde havia um verdadeiro leilão de ofertas para a atração de capitais do município e do estado. São condições muito bem definidas na lei de responsabilidade fiscal, atrás de todos esses mecanismos. E ao contrário do que se diz, ela nada mais quer que se faça a execução do orçamento com responsabilidade. Exige do ordenador que sempre que for assumida uma despesa, faça a declaração de existência de recursos. O que sabemos nós nunca foi uma novidade. Nunca foi uma novidade. Não veda absolutamente as, entre aspas, sob o ponto de vista aí bom, as manobras orçamentárias que admitidas e permitidas pela própria lei orçamentária, permitam o remanejamento de dotações para atendimento de prioridades que tenham surgido. Em suma, quer que se faça a despesa quando houver a receita, quer que se gaste quando houver o dinheiro arrecadado. Não há qualquer outra complexidade na lei de responsabilidade fiscal. E na relação com o Tribunal de Contas, não é possível que nós não tenhamos ela em nível elevadíssimo, porque não é por falta de esforço em transmitir, em trazer a nossa opinião, que seguramente está sempre aberta à discussão, mas o intuito é da pedagogia, da orientação, com uma única razão, ou com duas únicas razões. A primeira é evitar a punição do presidente Benício, remédio absolutamente estranho. Mas mais do que isso, em vantagem e benefício próprio do próprio Tribunal de Contas, que acredita que orientando tem melhor condição de cobrar, tem melhor condição de fiscalizar.
Eu me congratulo com os advogados outra vez, nessa quinta oportunidade, e quero abraçar fortemente a senhora, senhora presidente, por ter cedido esse espaço, essa oportunidade, para que o tribunal viesse dizer da importância de juntos imaginarmos um Brasil melhor no cumprimento da lei. Muito obrigado. Por escrito, endereçadas à mesa. Flávio, fala a palavra. Bom dia a todos. Eu agradeço mais uma vez ao OAB, uma entidade que orgulha a nossa cidadania, e eu fico muito orgulhoso de estar pela quinta vez presente nesses debates. Eu vou falar um pouco mais dos conteúdos do planejamento, que é um pilar, uma pilastra básica da lei de responsabilidade fiscal, mas eu vou falar um pouquinho antes dos pressupostos econômicos. É importante a gente entender qual que é o conteúdo, qual que é o pano de fundo econômico que norteia a lei, né? Todo mundo sabe que o intuito da lei é evitar o déficit e, disso decorrente, a acumulação da dívida pública. Se eu, uma família, isso, o que vale para uma família vale para qualquer nível de governo. Se eu gasto no mês 1.000, tá? se eu recebo no mês 1.000 e gasto 1.200, consequentemente eu estou transportando para o outro mês uma dívida de 200. Tá? Isso acontece com a União, Estados e Municípios. A diferença é que a União, os Estados e os grandes municípios se valem de operação de crédito, ou emitindo título público, jogando o título público no mercado, ou fazendo um contrato convencional de crédito. Mas a grande maioria, principalmente a União, é a emissão de título público para financiar o descompasso entre receita e despesa. Tá? Os municípios, a grande maioria dos municípios, a gente tem que levar em conta que 95% dos municípios no Brasil tem menos de 50 mil habitantes, são de pequeno porte. Então não podem nem emitir título público. Quem que vai comprar título público de Itobi, de um município pequenininho? Ninguém, né? E a operação de longo curso, o gerente do banco não faz. No máximo, faz aquele empréstimo de curto prazo, chamado ARO, que tem que pagar no próprio exercício. Tá? Então, não é nenhuma receita orçamentária. Ela tem que ser paga no próprio... É uma antecipação de receita. É parecido com quando a gente declara o imposto de renda e quer antecipar o recebimento. O banco cobra um deságio. Então, a grande maioria dos municípios consegue esse tipo de operação. Tá? Isso que acarreta a emissão de título público, o que ela acontece? Não é só a emissão de título público, ainda tem emissão de moeda. A emissão de moeda para financiar o déficit hoje está sendo evitada, mas no passado foi muito utilizada. Quando eu jogo moeda na economia, dinheiro da economia, acima da capacidade de produção, inevitavelmente eu vou gerar inflação. Tá? Porque os produtores, percebendo que tem mais dinheiro circulante, vão elevar os preços. Então, eu vou gerar uma inflação de demanda. Tá? Outra coisa perniciosa no financiamento da dívida pública é a emissão de título público. Cada vez que eu emito
grito mais título, o credor, o comprador, percebe que eu não estou bom das pernas e vai exigindo juros cada vez mais altos. Isso complica todo o processo produtivo. O empresário hoje prefere investir em título público, apesar de ter tomado um calote há pouco tempo, né, por causa dos fundos, mas a rentabilidade do título público hoje é superior ao retorno do capital produtivo, é superior ao lucro. É melhor investir no mercado financeiro, tá? Ter um rendimento garantido, seja na poupança, seja nos fundos, do que investir em produção. Tá? Então é muito pernicioso, porque o governo vai emitindo título público, vai rolando o tempo todo, vai elevando a taxa de juros, e isso é muito pernicioso para a produção. Tá? No caso do município que superestima, como é que ele se financia? Como ele não emite título público, ele não consegue operação orçamentária de longo curso. O que, que ele faz? Ele engorda artificialmente a receita e vai assumindo compromisso, vai assumindo despesa, como foi bem colocado pelo Dr. Cláudio, pelo Dr. Sérgio, ele vai assumindo despesa sem ter a receita, sem ter o recurso financeiro. Tá? E a lei fiscal tem vários remédios para isso, que eu vou falar em seguida. Tá? Para evitar essa busca desenfreada por operação de crédito, agora tem limites muito rígidos para o endividamento da União, Estados e Municípios. Os tribunais de contas vão controlar o nível de endividamento a cada 4 meses. A União hoje não pode emprestar mais dinheiro para os municípios e para os estados. Aquele socorro financeiro, o município, né, os municípios de grande porte, com maior poder de articulação política, vira e mexe conseguir um empréstimo da União. Hoje é proibido. Né? Os estados, mesma coisa. Os bancos controlados, os bancos estatais, não vão poder mais emprestar dinheiro para o banco controlador. Então, a nossa Caixa, nosso banco, está proibida de emprestar dinheiro para o Tesouro do Estado de São Paulo. Tá? É uma essa fonte de financiamento. Né? E no caso dos a grande maioria dos municípios que superestimava a receita, o remédio está no artigo 9 da lei, chama limitação de empenho. O doutor Sérgio falou um pouco, eu vou reiterar isso. O contador, ao longo do orçamento, vai comparar a receita prevista com a receita realizada. E se houver frustração de receita, ele estiver arrecadando a menor do que o previsto, ele vai ter que congelar a despesa. Tá? Então, aquela prática de engordar, de superestimar o orçamento e assumir despesas sem o recurso financeiro, na execução do orçamento, essa gordura orçamentária vai ser cortada. Tá? Se o prefeito, o presidente da Câmara, não fizer essa limitação de empenho, esse congelamento de despesa, no primeiro momento ele vai ser alertado pelos tribunais de contas. Se persistir a omissão, ele sofre uma multa equivalente a 30% dos vencimentos anuais, uma multa pesada. Está prevista no artigo 5º da Lei de Crimes Fiscais. Imagina um prefeito cujo subsídio é R$5.000. Ele ganha R$60.000 por ano. Teria que desembolsar uma multa de R$18.000. Tá? Meio complicado. Bom, e aí a gente volta para o esquema do planejamento, que sem dúvida nenhuma é uma pilastra, é um pilar fundamental do novo direito financeiro. Controlar o horário aqui. Bom, já foi dito que o orçamento, dito duas vezes, que o orçamento no Brasil, tanto o plano plurianual
A LDO e o orçamento do programa são peças de ficção. No passado, os municípios copiavam modelos disponíveis no mercado e não havia nenhum compromisso com a execução. Hoje, a lei fiscal institui instrumentos que dão eficácia ao planejamento. Por exemplo, hoje o orçamento necessariamente é participativo. Tá? O artigo 48 da lei determina isso. Né? E depois o artigo 44 do Estatuto da Cidade, ele diz que o orçamento não pode sequer ser apreciado na Câmara de Vereadores sem haver antes a audiência pública. Isso já é um instrumento que dá mais eficácia. A segunda coisa é se, como eu falei, o contador, o orçamentista, o prefeito superestimar o orçamento, na execução ele vai ter que congelar a despesa, porque ele vai avaliar a evolução da receita de dois em dois meses. Senão ele toma uma multa de 30% do vencimento anual. Um outro instrumento que confere eficiência é que a execução do orçamento a cada 4 meses tem que ser avaliada em audiências públicas na Câmara dos Vereadores. O presidente da Câmara convoca o diretor de finanças, o prefeito não precisa comparecer, o diretor de finanças mostra para os vereadores e para a sociedade como é que está andando a execução do orçamento. E se aquelas metas fiscais de equilíbrio vão ser cumpridas ou não. Tá? Uma outra coisa, uma nova despesa que o prefeito queira adotar, ou uma despesa obrigatória de caráter continuado, o que é despesa obrigatória de caráter continuado? É uma despesa iniciada por lei obrigatória e que se prolonga por pelo menos 2 exercícios. Essa despesa necessariamente tem que ser compensada ou pelo aumento de uma receita ou pelo corte de outra despesa. Né? Se o gestor público não fizer, ele entra numa tipificação de crime contra as finanças públicas. Se ele assumir um novo gasto, né? Não fizer a previsão do planejamento e não fizer a compensação financeira, seja cortando uma despesa ou aumentando uma receita, ele se responsabiliza por um crime fiscal, previsto na Lei 10.028. Tá? E são outras coisas que a lei prevê que conferem muita eficácia, muita coerção ao orçamento, seja ao plano plurianual, à lei de diretrizes orçamentárias e à lei orçamentária anual. Tá? Bom, agora eu vou falar rapidamente o conteúdo de cada um desses instrumentos do processo orçamentário nacional. Né? Plurianual, leis de diretrizes orçamentárias e orçamento do programa. Primeiro, plano plurianual. Esse plano, pessoal, ele é feito no primeiro ano de mandato. Ele tem validade de 4 anos. E alcança até o primeiro ano do outro mandato. Né? Ele, portanto, tem validade de 4 anos. Né? E qual que é o conteúdo dele? Ele tem que prever despesa de capital. O que é despesa de capital por 4 anos? São as obras, são os investimentos de um modo geral, os equipamentos e o pagamento da dívida. Ele tem que prever também os gastos decorrentes dessa ampliação. Eu vou construir, na vigência desses 4 anos, um hospital, eu tenho que prever no plurianual os custos de operação, de conservação desse hospital. Né? E também os programas de duração continuada. É mais um conteúdo do plano plurianual. Então, se no meu município eu quero implantar a guarda metropolitana, a guarda municipal, ou o serviço de apoio ao pequeno agricultor, ou o serviço de atendimento ao usuário, que hoje é uma exigência,
da reforma administrativa. Então, qualquer coisa nova, qualquer serviço novo à coletividade, eu tenho que necessariamente prever nesse planejamento de 4 anos. Então, quando eu estou fazendo o plano plurianual, a pergunta que eu faço é o seguinte: o que que eu vou fazer no meu município, além de manter o que já existe? O que que é expansão? O que que é ampliação? Tá? Para melhorar, para ampliar a participação do município, do governo local, no atendimento dos serviços coletivos. Tá? A gente recomenda no Tribunal de Contas que os projetos que compõem o plurianual estejam de acordo com a capacidade de investimento do município. Ele tem visto plurianuais que, somando todas aquelas obras e projetos, o município precisaria de 100 anos para realizar. Depois vai para a Câmara emenda, coloca mais projetos, fica inexequível, né? Outra coisa que a gente recomenda é que se coloque metas físicas. Eu vou construir uma escola, quantas crianças eu vou atender? Tá? Para depois facilitar o controle social. Né? Eu falei para vocês que a execução do planejamento tem que ser avaliada em audiências públicas. Por enquanto, isso é meio utópico. Né? A gente sabe que o orçamento participativo, ele é bem desenvolvido no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, mas na grande maioria do país é complicado. A gente tem dificuldade até de participar em reunião de condomínio, né? Quanto mais orçamento participativo. Mas é um processo importante, importante. O controle social é fundamental nessa boa aplicação do dinheiro público. Tá? Bom, em seguida, vem a lei mais importante, a lei do planejamento, que é a mais importante do novo direito financeiro, que é a lei de diretrizes orçamentárias, tá? A famosa LDO. Não vou nem ressaca, não, eu tenho uma lei que toma bastante água. Pegar até mais uma garrafinha aqui. Bom, a LDO, na verdade, o que ela é? É um pré-orçamento detalhista. Quando eu pego o orçamento mesmo, a lei orçamentária anual, o orçamento programa, é uma coisa só para especialista entender, que ele é um conglomerado de cifras e números, códigos e números. Né? Então, o vereador, quando vê aquilo lá, ou o controle social, quando vê aquilo lá, não entende por luvas. É uma coisa só para iniciados. Né? Agora, a LDO vai detalhar todas as obras, todas as ações que vão municiar o orçamento do programa. Então, o vereador vê no orçamento lá, por exemplo, obras e instalações. Ele não sabe quais obras e instalações se pretende realizar no ano seguinte. A LDO, que é o pré-orçamento, que vem antes, que subsidia o orçamento, vai detalhar as obras, né, que vão estar contidas no orçamento anual. Esse é um dos pressupostos básicos da LDO. Tá? Depois, um outro conteúdo da LDO, estou falando agora os conteúdos já previstos na Carta Política, na Constituição de 88. Em seguida, eu vou falar os novos conteúdos da LDO de acordo com a Lei de Responsabilidade Fiscal. Isso já existia desde 1988. Tá? Um outro conteúdo da LDO é que eu vou sinalizar qualquer alteração da política tributária do município. Se o prefeito pretende, no ano seguinte, implantar o IPTU progressivo, ele tem que fazer uma prévia sinalização à LDO. Se ele pretende revogar algumas isenções muito antigas, que hoje já não tem mais razão de ser, ele tem que prever na LDO.
Se ele quer atualizar o cadastro dos contribuintes do IPTU ou ISS, ele tem que prever isso na LDO. Então, qualquer sinalização de mudança na política tributária tem que compor a lei de diretrizes orçamentárias. Tá? O outro conteúdo da LDO é mudanças na política de pessoal. Né? Então, se eu pretendo, no ano seguinte, a reajuste salarial, o aumento salarial, ou fazer uma reforma administrativa na prefeitura, que vai implicar ônus aos cofres públicos, ou eu pretendo fazer admissões, tudo isso eu tenho que fazer uma específica previsão da LDO. Se não, segundo o artigo 21, esse ato é nulo do pleno direito. Se eu faço uma admissão sem a anterior previsão da LDO, esse ato pode ser anulado. Isso está muito claro na lei de responsabilidade fiscal. E outras coisas mais. Eu posso dizer na LDO, como a LDO, o grande mote dela, orientar a elaboração do orçamento, eu posso dizer que despesas de propaganda, de publicidade, estejam destacadas muito claramente na peça orçamentária e outras coisas mais. Bom, esses são os conteúdos já que subsistiam desde 1988, com a Constituição, artigo 65, parágrafo 2º. Tá? Eu vou falar em seguida os novos conteúdos, não sei antes encher meu copo aqui de água, né? Bom, primeiro novo conteúdo, como o Dr. Sérgio falou de modo geral, eu tenho que prever estratégias para equilibrar minha receita com a despesa. Eu falei para vocês que a grande maioria dos municípios nem emite título público e nem se vale de operação de crédito de longo curso. Então, ela tem que fechar na caneta mesmo, receita arrecadada, tem que bater com a despesa empenhada, despesa compromissada no período. E para isso, eu tenho que propor na LDO estratégias para aumentar a receita e enxugar a despesa. Tipo assim, eu posso dizer que eu vou atualizar o meu cadastro de contribuintes, seja do IPTU como do ISS, ou vou rever a planta genérica de valores do IPTU. Ou posso dizer que eu vou começar a cobrar mais rigorosamente o imposto de renda na fonte. Você sabe que o imposto de renda gerado na prefeitura, por força do artigo 158 da Constituição, não é recolhido para a União, pertence ao município. Tá? Só que em auditoria a gente tem percebido que só se recolhe esse imposto de renda sobre os salários. Mas tem outros prestadores de serviço que também tem que ter o imposto de renda descontado na fonte. E os municípios vêm preterindo isso, vêm renunciando irregularmente a isso. Então isso é uma fonte de arrecadação. E eu posso colocar na LDO uma estratégia para qualquer prestação de serviço pagar o imposto de renda. Outra coisa, tem uma decisão do Supremo Tribunal de Justiça dizendo que o ISS hoje é cobrado no local de prestação do serviço, não é mais no domicílio. Em São Paulo, houve várias empresas que se domiciliaram para o Eri, e a alíquota era muito baixa. São Paulo cobrava 4% e esses municípios cobravam 0,2%. Então, o pessoal montava um escritóriozinho, digamos, para o Eri e prestava serviço em São Paulo, só trabalhava em São Paulo. Agora, o Supremo baixou uma súmula dizendo que o local de prestação do serviço é onde incide a alíquota do ISS. Né? Então, o município tem que se aparelhar para isso. Alguns serviços bancários, o CEPAN até soltou um estudo, alguns serviços bancários
RENTE-MSS para o município. É, só aí teria que ver qual tipo de serviço bancário. Uma outra coisa, é imprimir mais inteligência na fiscalização, seja do IPTU e ISS. Não soltar os fiscais de qualquer maneira, criar algum método para soltar o fiscal e isso reverter mais arrecadação para o município. Uma outra coisa seria o ITBI, ou Transmissão de Bens Imóveis, o antigo CISA, tá? Fazer ele por faixa de imóvel. Também está aumentando a arrecadação do município. No que concerne ao corte de despesa, eu posso agora prever na LDO que eu vou fazer uma rigorosa pesquisa de preço, até para evitar a cartelização dos fornecedores. Todo mundo sabe que nas compras em maior vulto, fornecimentos continuados ou obras, os fornecedores sentam junto e noteiam. Você vai ganhar um município tal, o outro vai ganhar um município vizinho, isso é muito normal e todos participam. E nem sempre o menor preço é o mais vantajoso para a administração. E aí a gente recomenda ter um banco de dados de preço super completo, que é o CIAFísico da Secretaria Estadual da Fazenda. Lá todos os preços de consumo frequente da administração têm um balizamento. Isso é atualizado todo mês. Eu vou encontrar lá o metro quadrado da pavimentação asfáltica, eu vou encontrar lá o metro quadrado de uma escola convencional, né? Eu posso me balizar esses preços para evitar essa cartelização e vai reduzir o custo. Outra coisa, isso o governo Covas fez muito, foi a renegociação dos contratos, seja contrato de deixo, contrato de locação, e esses contratos de terceirização que hoje proliferam pela administração pública, sentar com o dono da empresa e conseguir descontos. Outra coisa seria estabelecer cotas de materiais. A gente percebe na auditoria muito desperdício de material, principalmente na área de saúde, muito desperdício de material. Se estabelecer cotas com base no consumo anterior, tá? Bom, esse é o primeiro novo conteúdo da LDO, tá? O segundo, já falei para vocês que a cada 2 meses, isso é o Instituto Básico, nós estamos falando o tempo todo, é o Instituto Básico da LDO, é comparar receita prevista com arrecadada, 2 em 2 meses. Arrecadou menos do que o previsto, congela uma parte da despesa. Mas aí eu tenho que definir na LDO quais são os critérios para esse congelamento. Despesa da saúde, da educação, eu não posso congelar porque é uma obrigação constitucional. Eu tenho que aplicar 25% na educação e de 7% a 12% na saúde. Eu não posso cortar isso. Folha de pagamento é complicado cortar, né? Porque aí eu estou prejudicando o princípio da continuidade do serviço público. Vou paralisar a administração. Então, o que eu posso cortar? Né? A União, que vem praticando contingenciamento há muito tempo, faz com que o corte pegue obras, investimentos. Aí pega sempre a parte de cultura, esportes. Então, eu vou definir, no caso do congelamento, qual o tipo de despesa que vai para a fogueira. Né? Isso tem que estar explicitado na LDO. E tenho que mostrar também qual que é a participação da Câmara de Vereadores, das autarquias e fundações nesse esforço. Então, tudo isso tem que estar criteriosamente detalhado na LDO. Né? O outro conteúdo seria a questão das subvenções sociais. Não sei se vocês se lembram, o escândalo em 90 e
7, parece, dos anões do orçamento. Tinha um lá que era bafejado pela sorte, ganhava na loteria todo ano, todo mês ele ganhava, era impressionante, maravilha. E um dos problemas detectados pela comissão que motivou esse comando da lei fiscal era o seguinte: a Comissão de Orçamento e Finanças se dava uma dotação global de 2 bilhões, genérica, fechada, secreta, para o executivo mandar dinheiro para qualquer entidade de benevolência. Não havia critério nenhum. O Congresso não sabia para quem ia o dinheiro. E se apurou nesse escândalo que várias entidades fantasmas ou lucrativas recebiam o dinheiro da União. Tá? Então, o que a LDO quer? Que você defina qual a entidade que vai receber dinheiro, qual o valor e qual o critério. Então, eu posso dizer: o orfanato, o asilo, a APAE, o albergue que vai receber dinheiro, ele tem que estar filiado ao Conselho Nacional de Promoção Social. Eu posso dizer que ele tem que prestar contas de 6 em 6 meses. Eu posso dizer que ele também tem que atender famílias de até 2 salários mínimos. Então, esses critérios e o nome da instituição que vai receber tem que estar definido. A gente via na auditoria, parece brincadeira, o prefeito mandava-se tipo 1 milhão, a prefeitura é grande, 1 milhão, mandava 900 mil reais para um clube de futebol que ia passar para a primeira divisão, que estava tentando passar para a divisão especial. Mandava 100 mil reais para Santa Casa de Misericórdia. Né? Então é uma coisa tem que ser mais discutida. E a LDO, que passa pelo orçamento participativo, a população vai discutir, passa pelos vereadores, então o raio da discussão amplia. Pode até ser que os vereadores e o povo achem interessante dar mais dinheiro para o clube do que para o hospital, mas tem que ter um crivo popular para isso. Tá? Eu já vou terminando, já estou passando aqui no tempo, mais 10 minutos. Outra coisa, tem várias entidades, tem autarquias, fundações, empresas dependentes do município, tá, que recebem subvenções da prefeitura. Né? E aí também a LDO tem que explicitar os critérios para ajudar essas entidades. Tipo assim, eu vou mandar 100 mil reais para a prefeitura, vai mandar 100 mil reais para uma fundação educacional. Aí a LDO vai falar que, em contrapartida, essa fundação tem que doar, conceder 100 bolsas de estudo para alunos carentes. Então eu tenho que estipular uma contrapartida operacional pelo dinheiro, né, pelo dinheiro do ente central, que vai para autarquias, fundações e empresas dependentes. Tá? Um outro conteúdo, a gente sabe que as prefeituras, os municípios, andam custeando muito atividades típicas da União e do Estado. Colocam gasolina no carro da polícia, emprestam servidores para o cartório eleitoral, né, para junta de alistamento militar. Isso é muito comum. Isso são atividades típicas da União. E não há nenhum ressarcimento por parte da União ou do Estado em relação a isso. O IBAN, do Rio de Janeiro, fez um estudo dizendo que os municípios, em média, gastam 5% da receita para manter serviços que não são seus, são da União e do Estado. Agora, além do convênio, eu tenho que colocar isso na LDO. Para todo ano o vereador renovar essa autorização, para a prefeitura continuar bancando parte dos serviços que não são seus, né? São atividades típicas, constitucionalmente atribuídas ou à União ou ao Estado.
Tá? Isso é mais um novo conteúdo da Lei de Diretrizes Orçamentárias. E, finalmente, isso é uma das coisas mais importantes da LDO, eu vou ter que prever para o ano que vem qual que vai ser o meu resultado entre receitas e despesas. Aí eles falam resultado primário e nominal, aí já começa a complicar um pouco. Mas não tem complicação nenhuma, pessoal. Resultado nominal é a diferença entre a receita arrecadada e a despesa compromissada no período. Quando desse produto eu tiro o pagamento de juros, dos juros, eu tenho o resultado primário. Então, o nominal é o bruto, receita total contra a despesa total. Eu expurgo disso os juros, eu vou ter o resultado primário. Ou seja, eu tenho que gerar, né, com a minha receita, pagar folha de pagamentos, comprar medicamentos, manter toda a máquina pública e gerar uma sobra financeira, um superávit, para pagar os juros da dívida. Quer dizer que a discussão hoje com a FMI, que se tem que gerar um superávit primário de 3,75 no PIB. Ou seja, a União tem que gerar lucro, né? Na verdade, ela tem que, com a receita, manter toda a máquina pública, fazer as transferências constitucionais para os estados e municípios e gerar uma sobra positiva. Essa sobra positiva para pagar os juros da dívida chama superávit primário. Então, eu vou ter que prever no meu anexo de metas fiscais que acompanha a LDO o nível do resultado primário e nominal. Tá? E também vou ter que prever a evolução da minha dívida, seja de curto ou longo prazo. Dívida de curto prazo é que, como a gente falou aí várias vezes, os municípios que querem iam assumindo o compromisso sem ter o dinheiro. Então gerava o resto a pagar. Fazia auditoria, eu via a prefeitura que tinha restos a pagar de 4 anos, 5 anos. Tá? Era o fornecedor pavimentava a rua ou entregava comida na merenda escolar e não recebia, ficava pendurado. O prefeito tinha autorização orçamentária para empenhar, porque a receita estava gorda, estava superestimada, e depois entrava o outro prefeito e não pagava os débitos do anterior. Tá? Só que a lei fiscal não sana esses restos a pagar anteriores a 4 de maio, que é a data de publicação da lei. Né? Então, no anexo de metas fiscais, eu vou ter que fazer um plano gradual de amortização dessa chamada herança maldita, né? Herança que veio de 2 ou 3 prefeitos para trás. Eu vou ter que prever isso. E vou prever também uma estratégia para pagar minha dívida de longo prazo. Mas como eu falei para vocês, e aqui a gente está falando basicamente para município, os municípios têm pouca dívida de longo prazo. A dívida de longo prazo do município, basicamente, é a confissão de dívida junto ao INSS ou ao regime próprio de previdência, FASEP e Fundo de Garantia. Né? Agora, empréstimo de longo prazo, o município não consegue. Tá? E, finalmente, o último anexo que acompanha a LDO é o anexo de riscos fiscais. Tá? Então, eu vou prever, por exemplo, um precatório que vai aparecer no ano que vem, que eu inevitavelmente vou ter que pagar. Ou restos a pagar, que eu cancelei, que às vezes os prefeitos cancelaram esse tempo muito maluco, que em 2000, tá, quando percebeu que não ia ter dinheiro para pagar todos aqueles empenhos, ele podia ir para a cadeia, porque houve um certo terrorismo, tá, que ele sempre não tivesse dinheiro para todas as despesas, que era o artigo 42, ele ia para a cadeia. Então, os prefeitos que fizeram cancelaram os empenhos, mesmo os liquidados,
mesmo quando o fornecedor entregou a mercadoria na prefeitura. Cancelar, verba de mandrake, sumir com os empenhos, entendeu? Então, isso aí é um risco fiscal, porque inevitavelmente o credor vai entrar na justiça, isso vai virar ou um precatório administrativo ou um precatório judicial. Então, isso é um risco fiscal que pode estourar no ano seguinte. Então, essas coisas imprevisíveis, eu tenho que prever um anexo de riscos fiscais. E com base nisso, no orçamento, eu vou criar uma conta chamada reserva de contingência. Tá? Reserva de contingência. E aí, se estourar essa desgraça ao longo da execução do orçamento, eu remanejo, eu tiro o dinheiro da reserva de contingência e mando para a desgraça, para pagar a desgraça. Tá? Eu ia falar um pouco dos conteúdos da lei orçamentária anual, mas não tem muita novidade. E aí a gente fica à disposição das perguntas. Muito obrigado. Quero, em nome da Câmara Municipal de Jundiaí, passar a palavra para o Dr. João Paulo Júnior. Em nome da Câmara Municipal de Jundiaí, Dr. Flávio, nós gostaríamos de passar a Vossa Excelência uma pequena lembrança por tão grande colaboração e contribuição para a nossa cidade e região, nos esclarecendo sobre vários pontos da lei de responsabilidade fiscal. Com certeza, muitas dúvidas já foram sanadas com a exposição de Vossa Excelência e outras tantas deverão ser sanadas agora no nosso bate-bola. E eu passo então a parte comemorativa do evento em nome da nossa equipe. Nós vamos iniciar a fase agora de respostas às perguntas. Eu pediria aos colegas advogados e advogadas que, ao formularem as perguntas de forma mais condensada. Senão fica um pouco difícil a interpretação do palestrante para a resposta. Dada a ocorrência de uma urgência, o Dr. Cláudio Alvarenga e o Dr. Sérgio Ross tiveram que se retirar deste local em virtude de compromissos na capital. Portanto, todas as perguntas que abrangeram as palestras serão respondidas pelo Dr. Flávio Toledo Júnior. Dr. Valdemar Bogarco, com relação à pergunta sobre a Procuradoria Geral do Município, nós vamos deixar para um colega, Dr. Márcio Camarozano, que é doutor em Direito Administrativo, e ocupou até recentemente a Procuradoria-Geral do Município de Santo André. Então, essa pergunta ficará para a segunda fase do seminário. Nós temos uma outra pergunta aqui, doutor Flávio, que é também do doutor Valdemar Goiaba. Ele indaga que um município, em 1992, devia um orçamento ponto 2. E nesse desenrolar se chegou a uma dívida de cerca de 5 orçamentos. Considerando que, afinal de contas, todo ano faz auditorias nos municípios paulistas, e nessa progressão geométrica, como é que a comunidade não percebeu essa progressão na dívida? É isso, né? Alô? O tribunal, desde 94, desde quando se destacou o doutor Valdemar, está em cima? O tribunal, desde 1994, quando se estabilizou a inflação do país, está punindo mais rigorosamente o déficit orçamentário. Tá? Então, se estava tolerando um déficit até de 8% ou 9%. E
Do total de municípios do Estado de São Paulo, o tribunal tem reprovado, em média, dado um parecer desfavorável, para 50%. Desses 50%, até mais ou menos 99%, 50% é porque registrava déficit orçamentário acima de 8%. É, o senhor fala que o tribunal aprovou as contas com quase 100% então, de déficit. É isso? Eu não estou vendo isso aqui. A gente é compensado só de precatórios do INSS hoje é de 1,2 orçamentos anuais. Agora, o demais dívidas do município, totalizando, chega em torno de 5 orçamentos anuais. É, esse é o grande problema, que isso aí acontece em todos os municípios. O pessoal fala o que quer, oculta passivo, escamoteia passivo. Então, esse tipo de coisa, como está sendo negociado judicialmente, primeiro administrativamente, o contador não incorpora no balanço patrimonial. Entendeu? E o nosso resultado, o que é? A gente vê a receita arrecadada no período contra a despesa empenhada, que é a despesa compromissada no período. E esses precatórios deveriam estar não no orçamento, no primeiro momento, de não estar no balanço patrimonial. E há vários contadores que não colocam isso. O tribunal está soltando um comunicado exigindo, a partir de agora, e sob a égide do princípio da transparência, que todos os precatórios compareçam no balanço. Agora, o resultado preferencial para a reprovação das contas não é tanto patrimonial, é a receita arrecadada no período contra a despesa empenhada no mesmo período. E só parte desses precatórios é que entram na despesa empenhada. Mas o município apresentou um déficit superior a 8%, com certeza ele teve parecer desfavorável. Não teve. Mas o senhor não sabe o nível do déficit que eles apresentaram. É o município de Mauá. Mauá. Eu vou dar uma pesquisada. Tá pesquisando. Já fez uma indicação. Mas o senhor sabe que o senhor poderia. Nós temos a página do tribunal, é www.tce.sp.gov.br. Aí tem um link que chama CIAP, tá? E no CIAP tem a execução orçamentária de todos os municípios do Estado de São Paulo, inclusive Mauá, né? Mostrando quanto arrecadou no ano e quanto gastou no ano. E, consequentemente, qual foi o resultado orçamentário. Até o senhor poderia pesquisar, entrar no site nosso, entra no link que chama CIAP, Sistema de Informação da Administração Pública, e o senhor vai ver o resultado orçamentário de Mauá. Lá vai encontrar. E eu mesmo vou dar uma olhada. Doutor Flávio, eu mesmo vou olhar. Valdemir Gomes Caldas, Indaga. Qual é o remédio proposto pela Lei de Responsabilidade Fiscal ou qualquer outro dispositivo do ordenamento jurídico para evitar que os administradores elaborem leis orçamentárias fictícias? Bom, hoje o remédio, primeiro, o tribunal já estava combatendo, porque quando você faz um orçamento fictício, você orça uma, você vai arrecadar todo mundo hoje no município, com a moeda estabilizada, sabe que certo município vai arrecadar 10 milhões. O vereador sabe, o contador sabe, o orçamentista sabe, o padre sabe, todo mundo sabe. Mas o prefeito, até antes da lei fiscal, colocava que o orçamento dele ia ser 14 milhões. Então ele ia assumir compromisso de 4 milhões para os quais ele não tinha recurso financeiro. Isso gerava o quê? O déficit.
Até a lei fiscal, o tribunal estava reprovando, como eu falei, sobre Mauá, até 8%. Hoje, a lei fiscal tem um remédio muito mais forte, tá? Porque se eu engordo artificialmente o orçamento, na execução dele, o outro ano, eu comparo 2 em 2 meses, receita prevista com a realizada, tá? E se a prevista for menor que a efetivamente realizada, consequentemente, essa gordura lá do orçamento vai ser congelada, né? Aí o Tribunal de Contas, com base nesses relatórios que o Sérgio Rossi falou, vai fazer um alerta, né? E se o chefe de poder, seja o prefeito ou o presidente da Câmara, se negarem a fazer o congelamento da despesa, o contingenciamento, eles sofrem uma multa de até 30% do vencimento anual. Então isso, como eu falei logo no começo, é o remédio para que se evite a superestimação do orçamento, né? Que é o que gerava aqueles restos a pagar sem o recurso financeiro, tá? Então, o artigo 9º da Lei de Responsabilidade Fiscal é o remédio para que você falou. Doutor Flávio, como conciliar a seriedade e eficácia que se supõe própria da efetivação da condenação judicial, objeto do precatório alimentar, com as limitações impostas pela Lei de Responsabilidade Fiscal? E se, apesar de alguma manobra, não existir o recurso? É isso aí. A única coisa que a lei fiscal inovou em relação aos precatórios está previsto no artigo 10. Né? Ela fala o seguinte, que todos os pagamentos à conta de precatórios vão ter que indicar na contabilidade as pessoas e empresas beneficiadas. Tá? Aí o controle externo, a cargo do Tribunal de Contas, vai comparar esses pagamentos, né, que está na contabilidade nominalmente, considerando a empresa e pessoa que recebeu o precatório, mas vamos comparar isso com o mapa orçamentário mandado até julho pelo Tribunal de Justiça. Né? Em havendo a preterição na ordem interna dos precatórios, nós vamos fazer uma pronta comunicação ao Tribunal de Justiça. E aí significa o sequestro das contas. Tá? Então, hoje, a identificação das pessoas que... Por que você não vai identificar? Não havia identificação. Então, para você apurar a ordem cronológica dos precatórios, era impossível. Hoje, os empenhos, os livros, têm que mostrar as pessoas. E para o controle externo, para nós, da auditoria, fica fácil. Você compara com o mapa orçamentário, com as exigibilidades do mapa orçamentário e vê os efetivos pagamentos. Havendo preterição, né, a gente imediatamente comunica o conselheiro relator com o único Tribunal de Contas, o Tribunal de Justiça. Então, a única regra dos precatórios está no artigo 10 da lei fiscal. Doutor Flávio, é lícito haver um gasto na ordem de 22% do total do orçamento de um município com a instalação de câmeras de vídeo e portais de entrada da cidade, sem constar da LDO? O orçamento da Câmara? Não. Prefeitura. Município. Tá. Olha, aí tem que estar na LDO, porque é um novo serviço, né? É uma expansão da atividade local. Quer dizer, um novo serviço que o município está disponibilizando à população, que é a vigilância eletrônica, né? Então, necessariamente, tem que estar na LDO. Agora, a LDO não é imutável,
ela é flexível. Eu posso, ao longo do exercício, mandar projetos aditivos para emendar a LDO. Tá? Então, aí o prefeito propõe, tira um projeto e coloca o outro. E aí vai dar transparência ao vereador sobre a iniciativa do prefeito. Porque antes, quando a LDO era uma peça de ficção, bastava ter a dotação genérica, por exemplo, 4110, eu me lembro, despesa de capital. Aí o prefeito empenhava isso, comprava o que ele bem entendia. Agora, o detalhamento do que vai ser feito em nível de novo projeto, de nova iniciativa, tem que estar previsto na LDO. Nem que depois ele faça uma emenda, né? A União mesmo emenda a LDO o tempo todo, ao longo da execução do orçamento. Então, isso aí criou um paradigma, né? Por gentileza, o proprietário do veículo Vectra Verde, EPJ9003, administração da Câmara Municipal, está pedindo a presença no estacionamento na frente do prédio. Pergunta é Paula, de Finanças da Prefeitura de Itatiba. Nosso município possui serviços de limpeza pública terceirizados. A fiscalização do Tribunal dos Contas está entendendo que a despesa deve ser computada nas despesas de pessoal. Só temos um lixeiro no quadro pessoal. Qual é o entendimento sobre isso? Penso que uma vez sendo terceirizado, não interessa se a empresa vai utilizar 10 ou 50 pessoas ou máquinas. Interessa que o serviço seja executado. Gostaria de comentar sobre o artigo 18, pois está sendo polêmico. Esse artigo 18 é polêmico, é meio polêmico ainda. A União que propôs foi a Ministério da Fazenda que fez a lei de responsabilidade fiscal. Ela não propôs esse comando de colocar os contratos de terceirização que substitui mão de obra no corpo da despesa de pessoal. Foi uma emenda de uma bancada que propôs isso, parágrafo 1º do artigo 18. Agora, a posição do Tribunal de Contas é muito clara. Só os contratos de terceirização que efetivamente substituem mão de obra, servidores públicos. Tá? E o balizamento para nós é o quadro de pessoal, o plano de carreiras, de cargos e salários, e o quadro de pessoal. Se aquela atividade já não tiver mais prevista no quadro de pessoal e no plano de cargos e salários, essa terceirização não é computada como despesa de pessoal. Tá? Porque aí não está havendo a substituição do servidor. Porque o quadro de pessoal, a gente tem que convir que ele é aprovado por lei. Né? Então é uma vontade conjunta do executivo com o legislativo, né? Que determinou aquelas funções que são próprias do servidor da prefeitura. Se a coleta de lixo já não é mais própria da prefeitura, aí não é despesa de pessoal. E se for um só, em um lixeiro, e precisar de contratar 100, também não vai entrar, né? Porque se você precisa de 100, só tem previsão para um, obviamente também não entra, né? Certo? A Paulinha, ele está ativo aí. Atenção, eu queria observar os colegas advogados e advogadas que formulassem pergunta, mas fora do critério de caso concreto, porque fica um pouco difícil o palestrante, que é técnico do Tribunal de Contas, responder em caso concreto, ok? Tem uma pergunta aqui. O Poder Legislativo pode elaborar e votar projeto de lei autorizando a criação, expansão ou aperfeiçoamento de ação governamental? Sem estimativa de impacto orçamentário financeiro, o Poder Executivo pode promulgá-la e elaborar tal estudo por ocasião de sua implantação. Se vedada a primeira hipótese, qual a responsabilidade para ambos os poderes? Olha, o artigo 16, ele deixa muito claro que as ações de expansão e aprimoramento da ação governamental, né, tem que estar previsto no plano plurianual,
da LDO, e tem que haver uma estimativa desse custo, do custo dessa iniciativa, ao longo de 3 anos. É uma estimada de impacto orçamentário sobre o orçamento e sobre o movimento financeiro. Né? Se essa despesa for implantada sem esses pré-requisitos, aí a gente se remete ao artigo 15 da lei, que qualifica essa despesa como não autorizada e lesiva ao patrimônio público, sujeitando o gestor a responder por crime contra as finanças públicas. É até detenção, de 1 a 4 anos, está na lei 10.028. Então, criar uma nova despesa no município sem se valer dessas cautelas que estão no artigo 16, ou seja, o impacto orçamentário e financeiro, uma coisa simples, eu pego o custo da iniciativa e divido pelo meu orçamento e pelo meu fluxo de caixa. Tá? Se eu não tiver previsão disso no plano plurianual e na LDO, eu mando um projeto aditivo para o legislativo. Simples. Agora, mesmo assim, o gestor prescinde, dispensa essas cautelas, ele responde por crime contra as finanças públicas. Essa é a punição da lei. Tá? A chamada a ganhar fiscal de municípios faz com que o administrador lance mão de benefícios fiscais para atrair empresas e aumentar a arrecadação. Da fixação de alíquotas mínima de ISS para os municípios brasileiros é uma possível reforma tributária e engessaria a capacidade do administrador de buscar aumento de receitas? A guerra fiscal, na verdade, a lei de responsabilidade fiscal, falaram que ela implantou, que ela acabou com a guerra fiscal. Não acabou coisa nenhuma. Se eu for implantar no meu município, eu tenho um programa para atrair novas indústrias, tá? Eu necessariamente não vou ter que aumentar uma outra receita, porque eu estou dando isenção de IPTU e ISS para essa nova indústria. Que a lei possibilita duas alternativas. Ou eu faço o aumento de receita para compensar essa exoneração tributária, ou então eu declaro que esse IPTU que eu estou isentando não vai comprometer as minhas metas fiscais. Como é um dinheiro, se é um caso de uma nova indústria que está se implantando no município, é um dinheiro que eu nunca recebi antes, tá? Como é que eu vou renunciar a uma coisa que eu nunca recebi antes? Tá? Então, necessariamente, no caso de incentivo para novas indústrias, eu não vou ter que fazer a compensação financeira, aumentando uma nova receita. Basta eu declarar, o prefeito declarar, que essa isenção não vai comprometer o meu equilíbrio orçamentário. Basta isso. Tá? Então, é um engodo dizer que a lei fiscal inibe a guerra fiscal. Não inibe coisa nenhuma. Até porque eu posso atrair qualquer indústria e só declarar, né, que a isenção do IPTU, do ISS, do ITBI, né, é de relevante interesse local e não vai afetar o meu equilíbrio entre receitas e despesas. A lei possibilita essa alternativa. Está no artigo 14 da lei, né? Então, ela não tem nada a ver com a guerra fiscal. Outra pergunta. A lei orçamentária aprovada pelo Legislativo não contou com prévia audiência pública na fase de elaboração pelo Executivo, artigo 48, mas contou com audiência pública pro forma no Legislativo. A falta de audiência pública na fase de elaboração pelo Executivo constitui elemento gerador de possível nulidade da lei orçamentária? Olha, eu acho que não, porque a gente ainda está engatinhando nesse processo do orçamento participativo. Já tendo audiência do Legislativo, já é um passo. A maioria, infelizmente, não faz. O Tribunal de Contas tem uma instrução dizendo que na prestação anual de contas, que vão os balanços, vão um monte de documentos para a gente analisar,
tenha junto a ata dessa audiência pública. É só isso que a gente pede, né? Agora, se for feito só no legislativo, perfeito, nós estamos começando, temos que flexibilizar. Como eu falei, isso hoje é participativo e é forte no Rio Grande do Sul. Aqui nós estamos começando, né? Então, tendo o legislativo já é uma grande coisa, já está bom. Eu queria a atenção de vocês, de acordo com o programa, muito embora nós tenhamos iniciado o seminário público a prazo, nós vamos tentar condensar mais rapidamente as perguntas para o Dr. Flávio respondê-las, mas por volta de 12h40 nós vamos suspender o seminário para retornarmos às 14h30. No período da tarde, na segunda fase, serão colocadas nesse seminário exposições do Dr. João Paulo Júnior, que irá abordar o tema da improbidade administrativa da Lei de Responsabilidade Fiscal e do Estatuto da Cidade. Então, temos aqui o Dr. Márcio Canalozano, que irá falar sobre os aspectos polêmicos da Lei de Responsabilidade Fiscal. São temas de importância, principalmente para os colegas, advogados e advogadas. Então, vamos fazer o máximo do esforço para que nos 14h30 nós retomamos os trabalhos. E nós vamos, então, fazer mais uma pergunta para o Dr. Flávio. É sobre, durante as exposições, foram feitas algumas referências acerca da multa de 30% dos vencimentos do administrador. A Maria Paula pergunta, como deve ser recolhida essa multa e como o seu valor retornará aos cofres do município? Olha, multa, quanto é a imputação de débito, o débito, por exemplo, se descobriu uma, a auditoria descobriu uma despesa imprópria, né? Gastou R$5.000 com coroa de flores. Esse débito ressarce, é devolvido aos cofres municipais. Além disso, tem uma multa, bom? Só pra, não vou falar da multa da lei fiscal. A multa não vai para os cofres municipais, é recolhida para a Fazenda do Estado, para a Secretaria da Fazenda do Estado. Então, esse tipo de multa da lei de crimes fiscais, do artigo 5º, por simetria, também não fica no erário municipal. Tá? Tanto que hoje tem um fundo especial de despesa do Tribunal de Contas, tá? Que vai arrecadar essas multas. Então, essas multas não ficam no município. A multa, quando há a indenização de um desvio de recurso, isso sim, é devolvido com correção aos cofres municipais. Mas a multa é uma punição que excede isso, que supera isso, né? Então, isso é recolhido para o governo do Estado de São Paulo, a multa. Por enquanto, nenhuma multa foi aplicada. Estão discutindo a constitucionalidade disso, dizendo que o Tribunal de Contas não tem competência para julgar, porque não tem, como é que dizer, não sou advogado, mas não tem atribuição penal, né? Então isso teria que passar para o Tribunal de Justiça via Ministério Público, isso está sendo contestado judicialmente, e por conta disso, o Tribunal de Contas está aplicando as multas da sua lei orgânica, que é até 2.000 UFESP. É? Então, quando a gente percebe uma transgressão à lei, por exemplo, não entregou o relatório de gestão fiscal, não entregou o relatório orçamentário, de estar aplicando uma multa de até 1.000 UFESPs, no máximo 1.000 UFESPs. Mas não é a multa da lei de crimes, é a multa prevista na lei orgânica do tribunal. Tá? Qual o posicionamento do Tribunal em relação aos municípios que não estabeleceram um cronograma de desembolso e a programação financeira conforme o artigo 8º da lei? Olha, isso aí, o artigo 8º, ele já era
ele é uma reprodução do artigo 47 a 50 da Lei 4.320. Tá? Isso, por enquanto, não está ensejando reprovação, não está ensejando parecer desfavorável, mas apenas uma recomendação. Tá? Porque o básico, como eu falei para vocês, é o artigo 9, vem em seguida, que é a limitação de empenho, a comparação bimensal, receita prevista no orçamento, receita efetivamente arrecadada. Agora, a programação financeira, não fazer, está ensejando uma recomendação do conselheiro, mas não está gerando, por enquanto, parecer desfavorável, reprovação. Leis relativas a parcelamento de débitos tributários devem ocorrer no início do exercício? Caso ocorra no meio do exercício, os efeitos serão sentidos no próprio exercício? Qual o parecer do tribunal? Não, aí é a autonomia do município fazer antes ou depois, desde que haja previsão disso tudo em lei, havendo a lei na Câmara autorizando o parcelamento e tendo dotação para tudo isso, não há problema nenhum. Isso pode ser feito em qualquer período. Isso aí é a autonomia da esfera local de governo. Se o tribunal não tem interferência, né? Isso aí tranquilo. Como fica o orçamento municipal frente à implantação de programas como o da merenda escolar, onde o município concorre com grande parte dos custos desses programas? A merenda hoje é um programa municipalizado, né? Programa do município. É diferente daquilo que eu falei, que está no artigo 62 da lei, quando o município coopera com serviços que são próprios do Estado e da União. Né? Colocar gasolina no carro da polícia, emprestar servidor para o cartório eleitoral, eu até vi assim, de dar cesta básica para os bombeiros, né? Porque aí são atribuições constitucionais da União e do Estado. Agora, a merenda escolar, já desde o governo Montoro, já é uma atividade própria do município. Né? Isso aí não precisa ter nem previsão da lei de diretrizes orçamentárias. É uma coisa, já é uma atividade inerente à esfera local de governo. Então, aí não precisa ter nenhuma... Outra coisa, né? Uma pergunta. Considerando a hipótese de serviço público de saneamento básico sob regime de concessão à empresa particular, onde o ente concedente é remunerado com base em percentual de arrecadação, considera-se renúncia de receita a fixação das chamadas tarifas sociais com custos inferiores à tarifa fixada no contrato? Da mesma forma, pode-se considerar criação de dívida no... Criação de dívida não planejada se o poder concedente não cumprir com a cláusula contratual que determina a manutenção do equilíbrio econômico do contrato, acumula dívida para com a contratada em virtude da fixação da mesma tarifa social. Agora depende, essa tarifa, não sei quem fez a pergunta, essa tarifa, o poder concedente ele recebe algum percentual? Ele recebe? Não sei quem fez a pergunta. Não recebe? Ele terceirizou, trespassou para particular, né? Isso aí, concessão, né? E é feita por empresa pública ou por particular? E depois foi... Não, mas aí não é renúncia. Foi... E a concessionária aceita? Ela é obrigada a aceitar. Tá. Não existe um veja bem, a lei diz... Ah,
Quer dizer que com essa tarifa social o poder público vai perder dinheiro. Aí é renúncia. Aí é renúncia, sem dúvida nenhuma. E aí, como é um dinheiro que antes ela arrecadar e vai arrecadar menor, aí necessariamente tem que haver a compensação financeira. Como é que ela é? Eu tenho que aumentar uma alíquota ou a parte. Mas, de qualquer maneira, o município está perdendo dinheiro com essa tarifa. Recebia 100, vai receber 90. Sei. Sim, sem dúvida. Daí é renúncia de receita. Vai ter que compensar. Vai ter que compensar. E a forma de compensação compõe um anexo que integra a lei orçamentária anual. Então, eu vou compensar isso aumentando a alíquota do IPTU ou a base de cálculo do ISS. Eu tenho que mostrar. Eu também posso compensar não apenas aumentando o imposto, você sabe, né? Eu posso compensar mostrando o excesso de arrecadação. Se eu estiver arrecadando mais do que no ano anterior, no IPTU, no ISS, no ITBI, que são meus tributos próprios, tá? Se eu estiver tendo um plus, um ganho, tá? Esse ganho eu posso oferecer como compensação, tá? Isso aí foi determinado pela União, da LDO da União. Então, necessariamente, eu não tenho que ficar aumentando o IPTU e o ISS. Se eu estiver arrecadando a maior, esse a maior já compensa a renúncia. Entendeu? A distribuição dos recursos públicos entre os entes federativos tem sido justa, considerando-se as responsabilidades dos municípios? Eu acho que há um discurso em Brasília dizendo que é uma sacanagem, dizendo que os municípios não fazem nada, foram beneficiados pela reforma tributária, estão nadando em dinheiro e que... Mas serviço público hoje no Brasil, o que é que presta? O município e o Estado. A União faz política econômica, política monetária, política cambial. Quem presta serviço hoje no Brasil são os Estados e muito mais o município. Então, eu acho que é outra coisa. Por exemplo, eles falam assim que, por exemplo, o ICMS ele é gerado no próprio município, entendeu? É o valor adicionado no município, a riqueza gerada no município, que depois dá o ICMS. Então é uma sacanagem dizer que o município não arrecada nada, só arrecada 5% do total, o resto é transferência. Isso não é verdade. O ICMS, que é carro-chefe em vários municípios, tá? Ele é gerado no próprio município. É a riqueza que o produtor rural, que o industrial cria no município e que gera o ICMS, né? E outra coisa, os serviços públicos hoje são feitos pelos estados e municípios. A União não tem serviço público, mas há muito tempo terceirizou saúde, terceirizou, descentralizou saúde, promoção social, educação, tudo mandou para os municípios, né? Então isso aí é uma coisa de tecnocrata de Brasília, que veio esse discurso, né? Como trabalhar no orçamento a questão da inflação, principalmente na área de alimentação, e a receita da situação pública? Trabalhando? No orçamento a questão da inflação, principalmente na área de alimentação. E a receita também, como fica nessa situação? A inflação do preço do... Pelo que eu entendi, tem inflação, que existe inflação de água. Não tem um nome aqui, quem perguntou. É isso aí tem que trabalhar com crédito, porque a despesa, ela cresce conforme a inflação. Mas a receita também cresce com a inflação.
tá? O ICMS, o FPM, eles são corrigidos a cada 10 dias. Então, o que o setor de merenda tem que fazer? Tem que pedir crédito adicional com base no excesso de arrecadação. Tá? Porque se a despesa está crescendo conforme a inflação, a receita também está crescendo conforme a inflação. Então, o setor de merenda tem que pedir um aumento da sua dotação com base no excesso de arrecadação por conta também da inflação. É o único remédio. É o único remédio. Outra pergunta aqui. O que o tribunal tem feito para descobrir os empenhos inicialmente cancelados para justificar o equilíbrio orçamentário e que depois se transformam em obrigatórios? O Tribunal de Contas, pelo que eu vi, toda vez que se a auditoria apurou o cancelamento de empenho, essas coisas de mandrake aí, os mágicos de cancelar de empenho, está havendo a reprovação. Reprovação pode estar tá tudo perfeito, aplicou na educação, aplicou na saúde, está gastando de acordo com o pessoal, está mandando dinheiro para os fundos de pensão, mas cancelou o empenho, reprovação. Porque isso falseia as peças contábeis. Eu estou ocultando despesa. Então, o que é o meu balanço orçamentário? É a receita arrecadada contra a despesa. Mas se eu estou escondendo despesa, o meu balanço não reflete a verdade. Eu estou maquiando o balanço. Você vê que deu os problemas nos Estados Unidos, né? Por maquiar balanço. No caso Enron e outros mais. Telecom, né? Era isso, ficar maquiando o balanço. E esconder despesa do balanço é maquiar. Então isso é fraude, né? Fraude contábil. E são norma universal de auditoria, quando o balanço não reflete a verdade, é parecer desfavorável e caro. Isso é uma norma universal da auditoria. Ok, devido ao adiantado da hora, nós vamos encerrar as perguntas. As que estiverem identificadas serão encaminhadas para posteriormente.